Fala galera, como é que vocês estão? Hoje a gente vai gravar mais um Smashando. Bom, hoje a gente vai voltar aos clássicos porque a gente começou. Ficou tão chato o ano início do Smashando. Então a gente começou a inovar, fazer item, fazer brincadeira, pá. Mas tem tempo que a gente não joga o ano, né? Então o pessoal tá sentindo falta, vamos voltar pro clássico X1. Porradeiro aqui, main. Só de main nessa porra. Vamos, Roy. Bora! Bora! É hora do... Pô, cara. Que broxante! Ah, é, você sabia que se pegar na base da espada, ah, deu mais dano? Que o Roy? Uhum. Sim. É o oposto do Marth. Mas é tipo, eu achei isso tipo, pô, achei que era só no Smash, que não sei o quê. Ah, não é só no Smash, não? Não, eu peguei aqui no Aéreo. Maneiro. O Aéreo se pegar e... Não, cara, não, cara. Tipo, mandei o Aéreo. Se eu mandar o Aéreo pegar mais ou menos do meio da espada pra ponta, dá 7 de percentual. Se eu pegar o Aéreo na ponte. Ah, moleque! Isso aqui não pega fora da orina, moleque! Vem cá, viadinho. Ih, ferrou! Ah, plataforma! Delícia de. Bota! Não! Não, cara, hoje não. Hoje sim! Ah, qual é, Roy? Não, cara. Vamos, Roy! Não. Não! Ai, foi na ponta! É. Se fosse Marf, você tava tão morto! Sim! Muito forte! É, foi esperto. Ui! Ah, não! Nossa! Caralho! A ausência de tech te condenou. A ausência de tech me condenou. Eu tenho que parar de fazer isso, cara. Tudo bem. Esse combo não Ah! é legal. Morre, Roy. Ih, morri. Porra, se não morresse também. Senão, se eu não morresse pro ataque, eu morria pra alcance. Não. Não, tão fácil não, né? Pô, logo não, de primeira assim? Assim? Logo de primeira, pô. Batata doce frango aqui. Porra, mano, vou batizar esse meu combo aqui, sabe? De batata doce É! frango. Vou fazer esse combo aqui que eu fico te dando um apetite direto, porque é um combo que tem que fazer de início, enquanto o cara tá com pouco percentual. Peguei. Vou chamar de batata doce frango esse combo, na boa. Porra! Essa aula da lógica deve ser legal, né? Não é legal, não. O pessoal reclama pra caralho. Eu gosto. Eu vi um comentário uma vez que o cara disse que gostava. É tipo ASMR, sabe? Cara, é gostoso. Caraca, raspou no chapéu! O chapéu do Mario tá cortado agora. Ai! Vai se fuder. Ah, todo mundo na expectativa pra ver aqueles match ali. Você sabe que aquilo tem ruim, né? Sim, é perigoso aquela merda. Ah não, por que eu fiz isso? Eu previ o teu roll certo e fiz errado. Mano, fudeu. Peguei! Não peguei, não. Pegou minha rola que tu pegou aqui. Ah, porra! Ai, quase que a DS salvou. Quase que a DS salvou. Sabe uma coisa que eu tô sentindo falta? Calma. Sim. Eu senti a falta do gato, mas não falei nada porque, porra. Aqui, como é que ele começa a usar essa merda? Vamos de novo. Alexandre sem Mario, Sabino sem counter, Zoe assim sem você, Thiago sem explosivo, Mojo sem randomicus. A tonalidade da Silotone ficou uma bosta. Peraí, foi de novo? Foi. Tô reconhecendo ainda a partida aqui, tá? Peraí, cara, tá começando muito bem aqui, peraí. Pode começar bem assim não, cara. Aqui, batata doce frango, porra. Batata doce frango. Logo de primeira, mano. Vem cá, Sabino. Vem cá, Sabino. Que não acabou ainda não, Sabino. 62 num combo, cara. É por isso que eu amo o Mario, vai se foder. Ah, como assim? Cadê o meu quê? Olha só, uma dica. Eu acho que na frente que ele não tá. Vem. Vai, vem. Não. Ah, achei que tu vinha pra cá. Ah, qual foi? Cara da plataforma não, tio. Cara da plataforma. Sai, eu odeio sim! Eu não gosto de plataforma assim, para. Cara da plataforma assim! Cai mais que tá pouco! Ai, quase. Cai mais que tá pouco! Porra! Sai daí, porra! Meu Deus! Cai mais que tá pouco! Não! Não, sai! Não, nossa! Ah, não, volta! Mano, eu soltei o controle, dava pra voltar! Dava mesmo, você fez. Dava pra voltar, eu soltei o controle, era só fazer o up special. Eu soltei e fui atrasado. Morre também. Essa foi boa, tenho que prender esse drop aí novo. Eu tô te batendo com vulnerabilidade, como assim? Vamos, batata doce frango, logo de primeira. Nós pega na plataforma! Prepara a plataforma! Ei, não, não, não! Queria mandar o. Não, cara, vai ser foda. Dois mesmo vindo, não é uma partida, não. Ai, caralho! Essas plataformas vindo pra cacete, mano. Eita porra!
O dano foi gigante. Foi. Ai, caralho. Porra! Uhul! Morre, Roy, morre, Roy. Morre, Roy. Morre, Roy! Faleça, não! Nunca! Que foi isso? Morra! Morri. Caraca, comando, puta que pariu. Caraca. Dois logo de primeira. Tá difícil. A gente tá num nível muito parecido um do outro, cara. Você tá... Vamos meter... Lucinemar, Lucineac. Lucineac, vamos lá. Aqui... Aquele final, ele foi... Ah, não, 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 não! Quase que a gente vai fazer a mesma coisa que outra vez. Pô, não ia dar não, mano. Eita, porra. Vai se fuder. Ah, não, meu Deus, achei que eu tinha caído. Não, Ike, não, Ike. Não, Ike, não, não! Vai se fuder. O medo dos pais. Ah. Porra. Foi. Foi de novo. Morra! Aê! Porra. Peguei o balão, peguei o balão, ganhei. Peguei o balão, ganhei. Já não ganhei. É, peguei o balão, cara, desiste. Ih, Ike, não vai se matar não, hein? Não. Vai se matar não, Ike. Se mata não, Ike. Ah. Duas vezes é sacanagem. Sai. Sai, sai. Show. Vamos de novo! Ah! Eita porra! Olha o balão, peguei! Ih, ó, agora nosso destino tá empatado, nosso karma empatou aqui. Eu não tenho follow-up controle da Lucina. Não consigo. Ah, não faz isso comigo não, velho. Faz isso comigo não, velho. Ah, qual foi, né? Não faz isso comigo também não, velho. Ó o balão! Agora vou ganhar o karma. Ganhei karma, ganhei já. Ganhei, cara. É. Não! Ih, viadinho. Esse recovery like assim que você não deixa o cara ficar na ponta, tipo, para com essa porra aí, meu irmão! Deixa eu voltar! Caralho! Ah, não! Nossa! Que perigo! Não ia matar, não. Você tá com 65, cara. Ah, cara, o smash do like carregado. Acho que matava. Voltei! Calma. Vai lá. Voltei de novo. Ih, ah, qual foi, tio? Pera aí, deixa eu pegar o balão na moralzinha. Passou. Perdeu o balão. Morre logo, caralho! É sério isso, Ike? Posso fuder? Tu vai ganhar ainda, cara. Plataforma, vem. Ah, plataforma, não faz isso comigo, não. Porra. Faz sim, plataforma. Eu salvo a plataforma. Porra, plataforma. Cara, tu vai ganhar essa merda. Merda! Aê, porra! Eu pensei, bem... não vai pegar na frente. Counter bem colocado! Porra! Eu vou perder todos esse vídeo, tipo, muito sério. Link Cloud. Aí, moleque, a gente não dá nome pra nossas duplas? Moleque. O Doge Little Mac e o Big Mac. Imagina se eu mando um link pros arquivos que estão salvos na nuvem. Não, pera, manda o seu pra cima. 3, 2, 1, vai! Que lindo! Por que você não dá pausa e salva o thumbnail logo? Thumbnail do vídeo. Pronto. Tá igual o paper de vocês. Vem! Ai! Nossa! Pegou duas vezes, cara! Aqui, para com essa porra desse metro toda. Não! Não! Porra! Ih, fodeu, não vai dar não, cara. Vai tomar. Vai pra lá já! Ô, oh, viadinho! Peguei! Para com essa porra! Tu também ganha essa nessa merda! Vai se fuder! Moleque, se eu mando um pouquinho antes, aquele metro ia pegar tão bonito. Pô, teve metro de Cloud. Vamos repetir metro de Cloud. Viadinho. Ô, mas eu amo. Shinayu! Porra. Cara, por que eu loguei o ar? Se eu fizesse input, dava pra voltar com a Liane. Deixa eu voltar, caralho. Vem! Vem! Vem, Link! Vem! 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 Isso é um bambam, é bem que eu vou destacar os mesh. Porra! Porra! Vai fazer essa porra lá, casa do caralho! Aero chato pra cacete. Não, Link. Ai. Foi bem bolado, ia ser muito lindo se pegasse, mas. Não, Link. Eita, eu fui pra. Eu subi? Ai. Nossa! Vai, tá maluco. Ah, se o meu fair pega. Ih, caralho! Ah, não!
Era pra ele agarrar na LED. Que broxante. Eu pensei, é isso mesmo? É, foi tipo, o que, que é isso aqui? É de fácil sem ver na minha cara. Que porra é essa? Capitão Falcon. Capitão Falcon Little Mac. Aí você vai ganhar essa. Não, não vou não. Por quê? Tu ganha fácil Little Mac, cara. Little Mac é tua arma secreta. Não, não, a minha... Ah, é. Mas... É. Não, mas não. É, é, mas... Vambora. Não. Ah, queria começar assim já, né? Não. Não, não, não sai. Tem que usar muito DI com o Little Mac, cara. Essas porra desse jab chato pra caralho. Vai subir, vai? Ah, não. Durou essa porra. É, foi longe essa porra. Não, para, cara. Que jab chato. Para, pro counter! Counter à toa! Ih, que porra! Ih, caralho! Mas que eu faço medo! Que susto que você me deu, Alexandre! Eu me matei com o Claudio assim no torneio, gente. É sério. Torneio? Só lembrando, torneio. Caralho! Esquece a sua mãe, porra! Eu não sabia que dava pra ficar... Para com o counter à toa! Ih, morri. Ih, que broxante! Ele tava tão nanã, tão fácil. Eu pensei isso mesmo! Ah, ele ia voltar fácil ali. Não! É muito smash violento, cara! Sai! Ah. Acho que não consegue fazer isso não, só com o Claudio. Morre, cara. Não! Pegou atrás! Pegou atrás! Vai se fuder, Little Mac, cara. Little Mac é muito chato, cara. Ih, eu morri! Estou morto! Estou vivo! Estou vivo! Morre! Não, cara! Morre! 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 Ai, caralho, que jab chato, é muito rápido, cara. Morre. Eita, eita. Ai, cacete. Porra. De agulha. Vou chamar esse golpe de agulha. Não. É. Ih, fudeu, fudeu. Fudeu forte, fudeu. Fudeu violentamente. Ah, muito jab, counter smash. Sai, Little Mac, te odeio. Para. Ai, que bicho chato da porra! Morre! Morre! Não! Morre! Sério, cara, morre. Ui! Ui! Eita porra! Morre, cara! Aê! Não. Morreu com o Falcon Pikachu! Não morre essa porra! Caralho, parece que quando eu sei essa merda, não consegue ver. O que mais você tem? Eu só tenho Charizard. Eu posso ir com Kirby. Só dá de jogar com Kirby. Kirby mete uns combos legal aqui. Ah. Porra. Porra. Cara, tem muito tempo que eu jogo com Kirby, sério. Tô sem prática. Nossa, como não pegou ele muito baixinho. Não, cara. Não, cara. Ele é muito rápido em relação ao Charizard, claro. É, em relação ao Charizard. Aê, porra! Mas olha só, bom porradinho aqui, já tá? Não, sem merda, vai se foder. Por um momento eu achei que eu morri. Ai, porra! Morre, não! Cara, porra! Olha isso, olha isso, olha isso. Viveu. DI, salvou, mas... Vai se fuder, porra, quer fazer meta. Ih, aê! Acabou meu pulo! Quer fazer meta nessa porra? Vou me vingar, só que não deu. Quer dizer, até deu, mas a custo de minha vida. Porra! Porra. Ah, não! Eu tinha que. Ih, viado, quer brincar disso? Não. Lembra da última vez que tu quis brincar disso? Não. Quase! Vem! Ah, não! Ah, tu veio mesmo. Tem muito mais pulo que eu. Tipo dois. Porra. Olha isso, cara. Ele é muito leve. Tu vai ganhar. Sério. Peguei! Pegou! Não! Eu achei que eu ia ganhar. Se eu tivesse soltado... Sacanagem. Acho que uns dois frames antes eu ganhava. Porque quando o Kirby solta, ele tem que esperar, mano. Então, eu pensei... Achei que era quando ele soltava todo carregado. Não, não. Se ele soltar... Ah, é? Tem que ser todo carregado? Acho que sim. Eu senti você vindo Fire Blitz. Eu previ esse Fire Blitz. Falei, pô, vou mandar o martelo, vai ser agora. Só que foi o time errado. Beleza. Agora. Tô fudido. Eu não sei jogar de Claudio tanto quanto você sabe jogar de Lucas. Sabe sim. Tu é melhor de Claudio que eu de Lucas. Sem real. O Claudio é mais instintivo. Ele é mais porradeiro. O Lucas tem que ter muito mais técnica que eu não tenho. Repara quantos você... piquetando aí. Quantos combos errados eu vou fazer aqui. Vou ganhar isso aqui. Ó, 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 ó. Caralho!
Eu fiz um bagulho muito foda. Foi mesmo? Foi sem querer, mas eu fiz. Tu vai ganhar, tá tranquilo. Ó, o escudo quebrado. Vamos quebrar? Vamos, Alexandre? Não. Não, para, cara, para! Por favor, para, cara. Você tá pedindo clemência? É sim. Não quebra o escudo, não! Eita, pô, o que foi isso? Não entendi. Caraca. Eu achei que eu tinha sido pego pelo Peaky Burner. Peaky Burner? É. Que banner, cara. Peaky Fire. É, Peaky Fire. Se eu soubesse que isso era reflecto, eu no mínimo achei que você ia usar o B pra baixo, mas tudo bem. Deveria ter usado o B pra baixo, ganhava vida. Bastante, até creio. E era só ganhar na net, bobi. Ah, fudeu, vai. Para com essa porra aí, mano. Para com essa porra aí, meu irmão. Não! Isso foi legal. Sabino carregando o limite? Não pode ser. Sabino carregando o limite, né? Milagre. Porra. Ah, se vai? Eu não sei como eu fiz pra voltar, mas eu vou. De alguma forma você voltou. Ai, caralho. De alguma forma eu voltei. Eu não sei o que eu fiz, mas aconteceu. Faleça aí, porra. Não. Mano. É muito forte essa merda. Cara, estou surpreso, grande Lucas, sério. Acabou, cara, acabou a possibilidade, acabou o vídeo. Acabou o vídeo? Quer que acabe o vídeo? Então é isso, galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se curtiu, deixe seu like, se não curtiu, seu like, até semana que vem. Falou. Gente, eu não gostei não.